E aí galera, beleza? Galera, eu vou mostrar pra vocês aqui o defeito da máquina que eu acabei de mostrar aqui, que estava balançando muito, a máquina não estava ficando firme e estava balançando muito no momento da centrifugação. Depois de ter trocado já os varais, as borrachas de amortecedor, as molas, a máquina continuou com o mesmo problema. Eu não entendi, então fui procurar o defeito. O defeito, para que a sua máquina funcione legal, sem problema algum, sem balançar, ela precisa estar nivelada em um chão reto ou com os pés rosqueados de uma forma que ela fique nivelada, firme no chão. Então eu notei que ela estava um pouco em falso e fui procurar onde estava o defeito. Rosqueei os pés, coloquei e ela continua em falso e balançando. Mesmo trocando as peças, ela não ficou firme, ela ficou balançando muito. Então eu encontrei um pé quebrado à base. Esse pé está quebrado. No momento da centrifugação, ela acabava amortecendo. Isso a máquina balançava toda e acabava não ficando firme. A gente vai trocar as 3 bases enferrujadas para não ocorrer de quebrar de novo e do mesmo problema. Depois a gente vai ver o resultado. Beleza?